pai, fala pra você, isso, isso aqui, dava bom? Bosta o bico lá no, naquela então, dava, grossa lá, ó. Dava uma foto boa pro livro, hein? É. Verdade. Ó, vem lá na, não, lá naquele pau lá, ó. Na pau dela mesmo? Ó, pode postar lá. Pera aí, então. Pera. Vai ajeitar a posição. Deu pau ali, eu falei água. Essa cara vai trocar de couro já, né? Parece meio esbranquiçada, né? Cabeça dela lá, ó. Hum? Cabeça dela tá ali em cima, ó. Cabeça dela? É.